Bem-vindos a mais um vídeo, e antes de começar a gameplay, gostaria de avisar vocês que tá rolando um evento com recompensas de skin. Mano, tá valendo muito a pena, tem uma skin muito foda aqui, skin da Valéria, e é bem simples de vocês estarem fazendo esse evento. Basta vocês jogarem aí qualquer modo da playlist de Battle Royale. O contrato você vai estar ganhando 400 pontos, eliminação 100 pontos e headshot 300 pontos, então é bem fácil. E lembrando que o jogo se encontra em acesso limitado, disponível em apenas 4 países. Portanto, se você tiver interesse em estar testando o jogo, basta você estar mudando sua loja de aplicativos para o Chile e jogar através de VPN, ok? E para quem tiver interesse, eu vou estar mostrando aqui as classes que foram utilizadas durante a gameplay. Foi a MP7, MP5 e a Kastov 762. Então, se você estiver precisando de alguma classe, você pode estar utilizando essas classes aí, caso você tenha interesse em ter uma gameplay mais dinâmica. E bom, se você gosta desse tipo de conteúdo, não se esqueça de deixar o like, isso ajuda demais o canal. E também, se você for novo, já se inscreve aí para não perder nada. Tô sempre postando gameplay de Warzone, tanto nos vídeos quanto nos shorts. Então, se você curte Warzone, você tá no lugar certo. E mano, sem mais enrolação, agora vou estar deixando vocês aí com a gameplay. Tamo junto. Keep it up.
UAV online.